Bora tentar dar fuga? Será que pelo alto ou... Calma, finge. Vamos andar devagar, chega aqui. Aonde que a gente pode subir e conseguir descer, mano? Vamos andar aqui. Essas escadas aqui, será que... Calma, fala nada, não, calma. Guys, a gente vai tentar fugir, velho, da cadeia aqui, mano. Tá de noite, tá ligado? Só que a gente não tá vendo nada, não tem ninguém vigiando nós, ó. Eu não vejo ninguém, mano. Não vejo ninguém no alto, pá. Tem que subir em alguma escada dessa aí pra ver do alto, mano. Aqui, ó. Aqui, isso aqui tem lâmpada perto, né? Nossa, aqui tem uma janelinha que entrega, mano. Ali é escuro, ali é escuro, ó. Pra lá é? Ali tem muita luz, velho. Aqui tá escuro, mano. Vamos fazer o seguinte, ó, aqui tem essa escada aqui. E aí, tiozão? E aí, tiozão? Já sumiu, já conseguiu dar fuga daqui, mano? Oi? Já conseguiu dar fuga daqui da cadeia? Ah, mano, aqui não dá não, velho. Porque, tipo, na hora que tu vai lá pra fora, o agente penitenciário lá consegue pegar tu, independente. Rapaz, Meu amigo já como? tentou me resgatar, achar. Então, mano, não. Como? Ele me pegou no colo, ele me colocou no Pegou no carro. colo, mano? Eu ia sair correndo, velho. Não, É só então, mas correr, eu. tio. Tá fazendo uma coisa aí, tio. Na real, os caras só tiraram meu óculos, né, velho? De todo mundo ficou, né? Vamos ver se consegue sair daqui. Calma, calma. Vai. Vamos tentar aqui, guys. Calma aí. Cuidado, se vê alguém, deixa. Cadê aqui? Não vejo ninguém, pá. Cuidado aí, cuidado aí. Ninguém não, tem ninguém. Certeza? Calma, calma. Olha, tem que olhar ali e ver se tem alguém ali embaixo, mano. Caralho, tá de escurão, mano. Não dá pra ninguém ver nós não, filho. Isso que é bom, isso que é bom. Fala baixo, fala baixo. Tô vendo luz, né? É isso, não? Vai. Vamos. Só olha ali e vê se dá pra ver alguém. Caralho, mano, será que dá pra dar fuga daqui, tio? É, tá aqui, pai. Ué, mas calma aí, mano. Cuidado, tio. Peraí. Caralho, como é que faz isso? Rastejar. Vai. Vamos rastejar aqui, guys. Calma o quê, tio? Eu vou deixar ele passar pelo outro lado, mano. Ou, faz o seguinte. Você que tá com coisa, vai você, mano. Se o cara não te pegar, eu vou, hein. Vai, pode ir. É, ele é novo, tio. Ele que vai se arriscar primeiro, depois eu vou, mano. Ah, eu vou me coisar aqui, tio. É ruim. É hierarquia, tio. Ele é olheirinho lá, mano. Ele que se ferre, mano. Deixa ele lá. Se ele não voltar, eu pô, tio. Essa aqui é por ali mesmo? Um já foi, mano. Um já deu a fuga, hein, mano. Um já deu a fuga. Meu Deus do céu. É, tiozão. Se ele não for pego, eu vou, tio, também. Eu deixei ele na frente. Nossa, acho que é. Ixi, mano, acho que deve estar bom por isso, hein? Ah, deixa ele, se ele não for pego, a gente vai, tá ligado? Sim. Não é ruim que não, hein? Ficar aqui esse tempo todo. Se os guardinhos não pegar o cara ali, tá de boa. Exatamente, é isso que eu tô falando. Por enquanto eu vou diminuindo minha pena aqui, fi. Vambora. Vou ficar preso aí por quanto tempo? Muito, mano. Bastante. Já ficar preso muito tempo. Deixa eu ver, galera. Vou dar um cortezinho e vamos ver de voltar, mas vamos ver se ele vai voltar ou não. Cadê? Vambora, antes que dá ruim. Bora. Vem devagar. Ih, ele lá! Onde? Putz, ele tá aqui, mano. É, deu bom não. Ixi, te pegaram? Eu cheguei lá, mano. Enfim, mano, encontrei um agente, velho. No Tava inferno. bem. Ah, velho, é foda, velho. Inferno. Vambora, Puta merda, O cara falou velho. É, mano. se eu não voltasse agora, eu ia ficar mais 2 anos aqui preso. Tá louco, tio. Não, eu vim aqui correndo, velho. Mas tá alguém gritando, mano. Putz, grila, velho. Não deu pra fugir, mano. Aí, ó, deve que. Ah, o cara não chamou PM. Dá nada, tio. É, guys. Deu feia a fuga, mano. Não deu pra roubar a fuga, não. O cara deu fuga e já voltou, tio. Não vamos aumentar nosso tempo, não, que já é muito ainda. Voltando, falta 2 meses, como vocês estão vendo lá em cima. Falta 2 meses pra gente ser solto, mano. Caraca, mano, a gente passou muito tempo aqui dentro, velho. Tem esses cabaços aqui, mano. Que é, irmão? Que é que vocês querem, tio? Que eu fiz com você, irmão? Fala aí, dá um papo. Vai, tô aqui, chega aí, bate aí. Bate aí, vem, esses cachorrinhos, vem. Vem. Ah, não encosta em nada, tiozão. Vocês não encostam em nada, irmão. Vem, vocês estão trancadão aí. Esse trancadão aí. Ô, caralho, tá trancado não, tio. Trancado não. Sai. Caralho, pensei que ele tava trancado, velho. Nossa, mano, ainda bem que eles não saíram ali, velho. São burros. Ou estão com medo de mim, eu acho que é isso, mano. Ah, estão com medo de mim, mano.
Viu do meu músculo aqui, né, velho? Aí, ó. Esse cabaço de merda. Chega aí, tiozão. Deixa eu sair aqui pelo pavilhão 5 aqui, da onde que eu tava ficando, mano. O bagulho é doido, hein, mano. Trabalhando pra caramba, entregando caixa ali, velho. Deve ser caixa de alguma coisa, tio. Vou ficar aqui esperando aqui, ó. Tô no pavilhão 6942/2, velho. Vocês vão ficar muito tempo aí, eu já tô vazando, mano. E nunca mais sigo o caldo daquele cabaço lá, velho. Abre o portão, velho. Abre o portão, vai, vai, tio. Abre o portão aí, eu. Ou, abre o portão aí, eu. Quero sair. Já deu tempo já, mano. Vai, velho. Aê, caralho. Falei que já dava tempo, mano. Só a sentença terminou. Esperamos não vê-lo novamente. Vai não, mano. Sou um cara certo agora. Só vou morar lá, vender os negócios, tá ligado? Eu queria saber como é que eu pego meu rádio de volta, hein, mano. Pegaram meu radinho, velho, ó. Fala, seu policial. Como é que eu faço pra pegar meu rádio de volta, hein, mano? Meu rádio, mano. Rádio. Não dá nem bola esses cabaços. Vambora. Vou chamar um táxi aqui, velho. Chamando o táxi. Não há táxi em serviço, beleza. Agora eu tenho contato de algum humilhante lá do morro. A Jota tá por aí, mano. Acho que a Jota não tá por aí, deixa eu telefonar. Não tá, a Jota não tá aí. Patético também não tá. Aí quebrou, hein, mano, a gente tá a pé. Ah, mas a favela é aqui perto, né, mano. Porra, ainda bem, mano. A favela é aqui do lado, vocês esqueceram? Vou ter que dar uma corridinha? Vou ter, mas vou chegar lá, velho. Na real, eu queria ir numa garagem. Uma garagem aqui, ó. Minha casa tá aqui. Ué, minha casa mudou de lugar? Não, não, é aqui mesmo, certo. Ah, depois de um certo tempo consegui, mano. Já troquei de roupa, tá ligado? Agora sim, a gente tá com a roupa correta, hein, mano. Agora a gente tá com a roupa correta pra ficar aqui no morro. Só que só tem eu aqui, mano. Cadê os caras, tio? Então, tem a notícia boa ou a ruim, velho? A notícia boa é que a gente já tá aqui, né? Já tá com a roupa, pá e tal. A notícia ruim é que eu fui tirar meu carro, mano. E só dá pra tirar o carro se eu pagar a multa, velho. Tá ligado aquela multa que eu tomei de 25 mil? Eu só consigo tirar meu carro se eu pagar ela. Aí me quebrou, hein, guys. Onde que é minha casa? É a outra aqui de baixo. E aí me quebrou, velho. Porque se eu não pagar, eu não consigo pegar meu carro. Vou dar uma entrada aqui rapidinho. Deixa eu guardar algum rádio aqui. Alguém na escuta aí? Opa, tô na escuta. Fala aí, senhor. Esquisito. Fala aí. Ah, nós foi fazer um sequestro aí, né? Fugiu pela água e deu bom, viado. Nós ganhou. Vocês fugiram pela água? Sim, tipo, botou roupa de mergulho e conseguiu duas pistolinhas. Ah, esse aí, mas aí agora já não funciona mais, né, mano? Os caras não é besta, né? Já viu o que deu. Nem sabia, tá ligado? Nem falou sabia. Daí mandou Miguel e falou assim, ó, né, que é a fuga, né, vai pegar um carro ali e vai vazar. E eu acho que eles acreditam, mesmo ficou voando de água, procurando nós, ligar, mas não achou não. Eles não tem como ver pra onde a gente dá a fuga, tá ligado? Porque a gente fica embaixo d'água. Ah, tá, pode crer, mas eu acho que eles sabem que vocês fugiram pela água, né, mano? Vocês não voam. Sim, mas mesmo assim, tá ligado? Eles não conseguem achar nós se nós der fuga de novo, eu acho. Ele tava no... Não, mas os caras já vão ficar mais preparados agora, já sabem que vocês fugiram de pela água, mano. Acho que não. Alguém tem um telepronto aí pra anunciar aí? Que eu tô com produto aqui, velho. Preciso ganhar dinheiro. Tenho que pagar essa merda, essa multa. Senão eu não consigo tirar meu carro da garagem, velho. Faz ideia. Aí é foda. Tá merda, velho. Só vou pagar cara, por causa disso, cara, já apareceram aí com as tuas metas? Não, já tem a minha aqui. Só anuncia pra mim aí que eu... Qual coisa aqui? Beleza, abri a aplicativo aqui. Aqui já não tem mais aquele baúzinho antes que você clicar e botava o nome, não. Aí vai ver se vai dar certo. Vocês vão fazer o quê? Tá querendo fazer outro sequestro. Porra, mas agora? Ah, mesmo agora não, acabei de sair, mano. Quero ser pego de novo não, tio. Relaxa, velho. Vai lá, faz 3 vezes lá, mano. Se os caras não te pegarem, porque a quarta tu vai ficar de boa também. Bora. Apareceu um cara pra comprar. Vambora. Vamos ganhar dinheiro, mano. Pá. Ele tá querendo 50, mano. Cinquentinha, mano. Cinquentinha já é 50 mil, no tiozão. Fazer o quê, mano? Levanta. Vambora. Qual que é seu barraco, mano? Tô aqui atrás de você, aqui. Dá uma carona aí. Vambora, dá caroninha. Vai cair daqui moto ali não. Moto é não, do mano. Cara, mano. Moto é boa, mano. Motinha massa. Aí. Dá o papo, irmão. Cinquentinha só mesmo? Cinquentinha e a informação. Então leva já 100 logo, mano. Como é que é o negócio? Cinquentinha e a informação. A informação é com nós mesmo, mano. É, pra poder vender. Quanto que dá tô tudo ligado. Aí? Tô ligado, vai dar 65, né, rapaziada? Ah, a informação burro, vai mano. 15, mano. Então pronto, mano. Que 65, que mano. Vou te passar... Mano. Não, é 50 mais 15, mano. Pera aí, mas nada a ver, nada a ver. Calma aí, mano. Que é coisa da escola. Dá um papo não, calma aí. É 750 unidades. É 750 eu tô pensando 50, que, é 750. Que é mil, tá ligado? Não, calma aí, mano. Vou fazer o cálculo aqui, tio.
Nossa, fazendo as contas aqui já. 750 vezes 5 aí, mano. Dá um papo aí quanto que é. Vezes 50. Vezes 5, você acrescenta um zero, mano. Já dá, 50, mano. Cara. Mas você acrescenta um zero, você fugiu da escola, burro. 27.500, é isso 37, aí mesmo. 37. É isso aí, 37.500. Com mais 15. Com mais 15, mano, dá 52.500, mano. Qual que é teu PayPal aí? Bota 25 aí, mano. E por que você tá com capacete ainda, mano? Os caras que não mandou tirar capacete ainda não? Vai ser moleque novo aqui, né, velho? Só tem moleque novo, né? Agora eu mandei tirar a roupa e mandei ficar pelado aí, que isso quer dar uma mamada. Pô, ninguém mandou não, mas se quiser eu tiro aí, mano. Tira o capacete pra alguém, pra gente ver nós, você, né, mano? A gente não tá te vendo, tio. Aí, ó. Aí, caralho. Os caras é novo aqui, foi mal aí, mano. Deixa eu passar aqui a parada. Tranquilo. Novo é tá, minha rola, filho. Aí, é os 50 aí, mano. Deixa eu lá te levar lá na parada pra você pegar a informação lá. Chega aí, mano. Aí você tá ligado que toda semana tem que renovar, né, mano? Deixa ele na informação, pilota, né? Mano. Deixa ele na pilota aí. Deixa na pilota, mano. Você não sabe onde cai o local, mano. Sobe aí. Na real, nem eu sei, mas a gente vai saber junto, tio. Bora ali. Eu acho que é aqui em cima onde eu tava, mano. Aí tem que renovar, então, a parada aí toda semana, né? Exatamente, mano, toda semana, tá ligado? Perguntar, tá tendo barraco aí? Aí, esse é o problema dessa moto. Ih, caralho, sua moto aí, mano, deu ruim, então, mano. É, essa moto é uma bosta por causa disso, velho. Caralho, mas deixa aí, vamos aqui em cima, chega aí. Bora lá. Caralho, mano, sem querer, deu uma partida. Essa coisa vendo de cara mesmo. Chega aí. Nossa, mano, pensei que ia ganhar uma grana boa, velho. Acho que é aqui, velho. Eu tô na casa certa, mano? Não, tô na casa errada, não é aqui não, porra. Tá caçando o quê? É a outra casa ali, né, da frente, né? Informação. Cadê? É aqui, mano. É aqui, cheguei. Entrei pro lado errado, mano. É aqui, ó. Você sabe de onde que é, mano? Sei. É aqui onde eu tô. Aí, mano. Eu vou querer... Deixa eu perguntar aqui. Tem que pegar a informação dele aqui, velho, pra ele tá renovando toda semana? Tem, mano. Tá. Tá, a parada é aqui que pega, tá ligado? Aí você tem que me passar todas as informações que você tem aí, mano, de você, calma aí. Aí você vai falando pra mim aí, velho. Aí eu esqueci de emprestar a M-Tard aí pra você e pega minha pistola. É, qual é o seu nome, irmão? Pode ser, eu esqueci. Meu nome é Richard. Cala a boca aí, cara. Nós três, mano. Como é que é o seu nome, irmão? Meu nome é Richard. Foi mal. Isso aqui é só pra garantir, só, tá, cara. Isso aí pra você acordar, mano, quando você entrar aqui... Você não entrar igual louco assim, tá ligado? Tem que ser só pra alertar. Você empresta militar pro Jota e pega você. Mano, essas armas aí tem que esperar, pega. Mano. Vai usar as armas assim agora não, mano. Espera todo mundo tá aí, velho. Eu sei, pô. Ia aí, falar valeu. Primeiro com o Patatinho. Pegou a informação certinho? Aí eu ia pegar a minha pistola. Peguei. A boca, mano. Se o cara falar aqui com o outro, mano. Como é que é o assunto? Eu passo a imitar e pego a pistola? Caralho. Caralho, uma troca justa essa aí sua, mano. Calma. Você empresta pra imitar pro Jota e você pega a minha pistola. Sua moto, mano. Tá. Você agora é estrategista? Então, porque aquela anta lá é osso, hein, mano. Fleca, não é negociado não, viu? Fleca sempre chegou pra meter bala. Chama aí. Vai tomar no seu buraco, então. Depois a gente vê isso aí. O que é, mano? Só querer chamar do o quê? Nada, se mexendo do nada, eu vou chamar o mecânico aí, já vai arrumar o Chama aí, mano. Valeu aí, mano. Qualquer coisa que quiser mais aí, tem mais lá, mano. Puxa a moto lá pra trás, tranquilo. Mano. Chama lá, tá ligado? Vai empurrar pra lá, mano. Só consegue empurrar ou consegue ligar ela, mano? Consigo. Acho que ela liga, mano. Aí. Deixa eu ver se ela vai ligar. Acho que ela até funciona se você for devagarzinho, velho. Se você for devagarzinho lá pra mecânica, mano, ela nem quebra, velho. Ah, eu acho que dá, então, mano. Vai lá, no, na primeira marcha direto, mano. Ou na última. Vai. Você nem vai passar mais marcha. Se bater, já era, explode, mano. Com a marcha aí, qualquer? Pelo amor de Deus, não. Vai lá, irmão. Pô, valeu aí, mano. Valeu. Tá, galera, a gente já tem grana aqui, velho. Deixa eu ver aqui. 52.500. De boa. A gente já consegue tirar nosso carro lá, velho. Chegou mais um cara aí, mas sabe que tá querendo o que, produto? Eu tenho aqui, mano. Mais 50 lá. Vamos ver se deu a querer mais aqui, ó. O cara chegou aqui agora, mano. Que é, irmão? Que tá procurando aí, mano? Moda de trilha, né? Tô procurando nada, não. Então, vou entregar aqui, ali o bagulho. O cara tá fazendo aviãozinho pra quem? Pra mim, velho. Viaja não. Ah, é pro cabaço aqui, não avisa pra ninguém, não. Os caras chegam assim.
A gente tem que adivinhar, tá ligado? Uai, você falou pro cara ali, quem que tá ali? Tem outro alguém ali? Que ali, nossa, mano? Véio. Que ali? Quem falou de que ali, tá mano? Ali, ali é da Índia, tiozão. Ali, ali. Meu Deus, cara. Ali, você caralho, que é o mano. Puta, nós tava falando rádio. Ah, porra. Por que você tá usando rádio também, mano? Caralho. Cavaço do caramba. Tá na boca, burro. Caralho. Dá pra entender que a gente passa no tempo, né, por exemplo. E vai brincar, meu. Vou ter que vender as outras 50, velho. Aí eu já tô mais tranquilo. Tá, galera, vou esperar o rapaziada aparecer de novo pra vender os últimos aqui, mano. Aí depois a gente vai ter que pagar aquela multa desgramada, velho. Obrigado, mano. Fui obrigado, tá ligado? Porque senão eu fico sem carro, velho. Não tem como ficar sem carro pra lá e pra cá, né, tio? Vai parar essa querendo aí, irmão. Ah, o Marivinha. Caraca. Quanto é 37? Que é, 37.500, mano. Super. Vem quantos? Vem 50, mano. Pra sequestrar com qual carro aí? Tem que ser dinheiro no na vista aqui ou pode ser PayPal? Pode ser PayPal, tem problema não, mano. Tem problema não. Eu vou querer sim. Mas você já tem informação? Não, não sei como funciona não. Mas aí que tá, mano. Tem que comprar informação também se quiser. Entendi. Como é que funciona isso? Ah, é o seguinte, você vai pagar uma quantia, tá ligado? Cheguei, cheguei. Beleza. Tranca sistema. Oi, Jota. Fala. Então, tranca aqui, mano. Só um segundinho. De boa. Tá, a parada é o seguinte, você vai ter que pagar uma quantia, tá ligado? E aí toda semana você vai ter que estar renovando essa quantidade, essa quantia pra estar usufruindo da nossa informação, tá ligado? Entendi. E quanto que é essa informação aí? Essa informação de primeira é 15 pau, tá ligado? 15 pau? Exatamente. Aí tá. A próxima semana cai pra 12, mano. Entendi, vai baixando a medida da semana. Não, vai ficar fixo a 12, tá ligado? Ah, tá, só a primeira 15 e depois só todas 12. Só a primeira 15, exatamente. Entendi, fechou então. Pode ser isso então. Pode crer, mano. Faz o seguinte, transfere. O total vai dar 52.500, tá ligado? 52.500? Tá, já vai vir com tudo então. Já vai vir com tudo, com as 50 mais a informação. Demorou. Aí você pode enviar aí pra 25 a conta. Só um minuto. Caralho, consegui vender tudo, mano. Lógico, eu nunca faço isso na vida real, isso é só um game, irmão. Só um game, tiozão. Foi aí, ó. Agora foi, show, mano. Show. Eu vou querer só um pouco dos seus documentos aí, pra gente deixar registrado, pra saber que você pagou, não, né? Fala. Opa, seu nome aí, irmão. É, Rogério Gustavo. É, agora é só você fazer os corre, irmão. Fica lá no barzinho esperando lá, que eu já vou levar o produto, fica lá. Beleza, vou lá, falou. Vai lá. Esqueci que tá em casa o negócio, mano. Deixa eu lá. Nossa, aí acabou, guys. Ufa. Aí eu vou ter que. É, né? Vou ter que encomendar mais e pá, mas aí a gente faz depois, mano. O problema é eu tirar meu carro lá, mano. Os caras vão fazer ação lá de. Os caras vão fazer ação lá de sequestro de novo, mano. Eu não vou nessa não, fi. Vou esperar eles fazerem. Se der certo, a gente faz depois. E aí, deixa eu te perguntar, você já tem mochila já, tudo certinho, irmão? Mochila não, tem o carro lá só. Dá pra guardar no carro. Dá, vou te passar alguns aí, você guarda lá também. Vamos lá, vamos. Demorou. Lá, vamos lá. Bora. Valeu, velho. Aí, agora sim, mano. Agora a gente já. Além, agora a gente já tem dinheiro, filho. Agora tem dinheiro pra limpar lá nosso nome, velho. Só que eu vou ter que chamar um táxi aqui, tá ligado? Vou tirar a máscara, tudo certinho. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa de errado aqui. Rádio pai, nada. Voltando aqui, vambora, mano. Meu taxinho chegou, pá. Aê, caralho. Opa, seu Tonhão? Exatamente, ó. Vou entrar aqui atrás aqui. Vontade. Pronto, eu queria ir lá pra cidade, lá no banco. Vamos lá então. Tá com nada errado aí não, né, senhor? Tinha uma PRF ali atrás. Que isso, cara? Você pergunta isso pra todo mundo que entra aqui? Não, só quando tem polícia perto. Que isso, pô. Tem nada não, tio. Não precisa parar daí não, mano. Na real tem que parar os caras mesmo e prender, tá ligado? Eu também acho. Tô quando você tiver alguém dentro do carro, tá ligado? Você para o táxi e manda verificar o cara que tá atrás, tio. É o correto, mano. Entendeu? Pode crer. E quanto é que vai ficar essa corrida aí, mano? Ah, isso aqui tá tudo preço base de 200 reais qualquer corrida. Meu taximetro tá quebrado. Ah, pode crer, 200, né? Pode crer. E sim, mano. Tá barato, né, mano? Daqui. Tá barato. Última vez aí o cara me cobrou quase 4 mil reais pra me levar ali na minha casa, mano. Que isso? Aí não dá, né, tio? Aí, esses palhaços aí. Tem que ficar esperto, mano. Tem mesmo. Tem um safado aí que me sequestrou uns 2 dias atrás.
Ah, você tem que pegar esses caras e jogar do telhado, mano. É isso aí, tio. É, o bom foi que o maluco lá soltou o vulgo do cara. Pelo menos o nome dele eu sei, mas... Tá certo, mano. Tem que caçar, mano. Tem que caçar, tio. Eu não, pô. Sou taxista, sou trabalhador honesto. Vou matar ninguém, não. Só falar o nome, pagar uma grana aí que a gente vai atrás, mano. Esse que é o problema, pagar pra pessoa errada, né? Como assim pagar a pessoa errada, tio? Mano, vai que tu paga o cara não mata ninguém, pá, fala que matou. Vai ter prova, né, mano? Tem que ter prova, depois você paga, né, tio? Essas paradas aí é pra mim não, mano. Mexo com essas paradas não. Pode crer, tá nóis. Pode ser até um daqueles caras que a gente pegou, velho. Ah, caralho, mas não tem como ele saber. Cara, pelo é foda. Mesmo. Roubaram meu dinheiro lá, falaram que ia devolver, fui lá pedir e ainda me esculacharam lá. Aí é foda, mano. Ainda bem que teve um lá que se ligou e devolveu meu dinheiro. Acho que deve ter sido ele mesmo que me falou. Pode crer. Mas é assim mesmo, mano. Dependendo de onde você vai nem volta, velho. Nossa, não tô falando nada com nada, tá ligado, velho? Chegamos no nosso destino, mano. Isso aqui importa, tio. Duzentão, irmão? É isso. Calma aí, eu tenho que pegar o dinheiro aqui, velho. Mano, olha só, mano, esses caras estão se batendo já tem um tempão aqui, velho. Eu tava esperando das 7 horas, já vai dar mesmo? Mano, os caras estão se batendo, já deve ter uns 5 minutos, velho. Ninguém cai, mano. O cara vai querer dar uma porra. De briga, mané. O cara é bom, mano. Ele vai atrás de você, vai. E toma. Pegou meu táxi e não pagou, vai tomar umas porradas mesmo. Ixi, mano, ixi. Vai embora. Já era. Nossa senhora, já era, mano. Caralho. Pegou o cara. Nossa, aí já era, mano. O cara vai levantar ainda? E vai atrás dele correndo. Ah, e é atleta, hein, mano. Paguei 5.500 de multa, mano. 5.500 de multa. Será que eu consigo tirar meu carro se eu pagar só isso? Eu acho que não vai dar. Tem que pagar tudo, sabe? Pronto. Tem multa nenhuma mais, velho. Quanto dinheiro a gente tem? 84, tá bom. Voltamos a estaca zero. Quem lembra do vídeo que eu fiz aquela encomenda? Eu estava com esse valor, 84. Puta merda, o lucro que eu tive que pagar em multa, velho. Ah, pelo menos agora a gente vai pegar aquela moto que a gente ganhou, tá ligado? A moto? A gente ganhou lá da Giota, mano. Quem nem testou ainda. Vamos ver como é que é a moto, velho. Policinha, daqui a pouco ela vem atrás de nós, quer ver? Já puxar a motinha aqui, pá. Olha o cabaço em cima da minha moto. Aquela aqui, mano. Porra, velho. Até que tá bem que você se tocou, hein, caralho. Deixa eu botar o capacetezinho aqui. Ah, tem que botar cinto em moto, mano. Não, dá não. Olha aí, mano, a phasezinha, velho. Caralho, maneiro. Ó. Ó. Isso é maneirinha, mano. Ela é lerda, tá ligado? Ela é lerdinha. O cara quebrou ali a parada na frente da polícia. Vou ficar bem aqui dentro aqui, daqui a pouco ela entra aqui, mano. Tá bom pra ficar dentro da favela essa moto aqui, tio. Aí. Gostei da motinha. Vambora lá. Vamos ver se a polícia vai querer parar nós por causa da moto. Vamos lá, velho. Algum dos caras conseguiu sair lá da parada que eles estavam fazendo, mano. Não sei o que deu, se deu certo ou não. Vamos ver aqui com eles, mano. Um tá aqui. Um tá por aqui, que deu toque no rádio. Ah, carai. Tô aqui no caparada, cadê tu? Aí é palhaço, hein, mano. Falou que tava por aqui, aí, mano. Por aí. Ah, ele correndo lá embaixo, lá. Bora. Tá no posto 22, né? Já te vi, já. Preparado então. Por aí, hein. Bora. Bora. Vai pra ação, esquece não. Que deu? Deu certo? Ah, eu acho que o chefe morreu. Nem ferrando. E os negócios? Bernardo vai ter que... Eu vou trocar essa roupa aqui e né? Vai fingir que vai pescar lá pra procurar ele. Puta que pariu. Nem ferrando, mano. Você tá com alguma coisa de errado aí? Tô com a gema aqui e machado. É, tem que ir pra favela, mano. Cara, é pior que se bater de frente com a polícia. Só que já era, né, mano? Meio, já é. Você tá com essa porra aí, essa moto aqui não é muito rápida não, velho. Passa essa loja de roupa aqui, ó. Aqui, ó. Mas e daí, mano? Melhor ir direto pra casa logo, filho. Tá perto. Eu vou dropar os bagulho aqui, calma aí, jogar fora. Vai.
Nossa, que vacilão, mano. Tá vendo alguém de vocês nadando, mano. Vai. Pra favela? Ou você vai o quê? É, favela e troca essa roupa aqui, né? Tá. Vambora, galera, vambora. Eu acho que deve ter dado muito ruim lá, mano. O chefe ali tava. Foi baleado, mano. A gente vai ter que ir lá no local onde aconteceu os negócios pra tentar recuperar alguma coisa, filho dele. E a gente tem que ficar esperto aqui, mano. Entrar por aqui, quase que eu perco a entrada. Esse carro aí, se mano. Se eu tiver as casas, esse carro aí, mano. Tô aqui na favela. Quem é esses mano aí de novo, mano? Tá aqui. Aquele carro branco lá, mano. Aquele carro branco lá tá estranho, guys. Eu vou deixar ele ali, mano. Eu vou vigiar ali, mano. Vou ter que pegar a arma aqui, mano. Vambora, mano. Vamos ver se os caras tá por aqui, tio. Vamos sair da casa aqui. De boa. Vou correr pelo cantinho aqui, mano. Vou tentar pegar esses caras, tio. Tá muito estranho. Esse carro toda hora tá vindo pra cá, mano. Por aqui nada. Vou dar um olhando por lado aqui, tá ligado? Não tem nenhum besta aqui não, né, tiozão? Aqui. Esse cantinho aqui que os caras ficam. Estava aqui nessa reta aqui, mano. Vambora. Vamos avançar devagarzinho aqui. Já passamos aqui, pá. Estava aqui, mano. Estava aqui na entrada. Deixa eu ver se eles vão tacar aqui de novo. Cadê? Olha eles ali, mano. Já mandei mensagem. Sai do carro branco ou vai tomar rajada. Sai do carro. Vai tomar. Sai do carro. Mano, eu vou meter bala nesse cara. Vou pegar esse carro e vou desmanchar, mano. Se esse cara não sair, velho. O carro parece estar vazio, tá ligado? Então o cara deve estar por aqui, mano, a pé. Olha ele lá de novo. Deixa eu já botar a arma na cara dele já. Levanta a mão os dois, vai. Levanta a mão. Vai. Os dois. Que isso, é morador mesmo? Cadê? Qual o seu nome? Luan Santos. É Santos? E o outro? Eu sou o Hélio Mirabel, eu tô com ele, o barraco é dele. É dele, vamos lá no seu barraco lá agora. Vai os dois. Vai. Pode pegar uma vai outra. os dois andando pra lá. Quero ver, vai lá no seu barraco. Porra, é lá o último, chefe. É lá o último? Por que você parou o carro aqui no início? É porque o outro aqui deu uma, como é que eu posso falar, deu uma dor de cabeça. Aí ele acabou... Eu fui pra Narnia e voltei, entendeu? Aí ele acabou voltando lá... Foi pra Narnia, né, mano? Então para aqui os dois aqui do lado aqui do... Do ônibus aí, vai lá. Fica aí com a mão pra cima. Mandei baixar a mão, não. Vai, fica juntinho. Vou revistar, hein. Se mexer de qualquer jeitinho, vai tomar bala, hein. Vira pra lá, rapaz. Vai. Que isso, chefe. Morador, chefe, que isso. Tranquilo. Só vou revistar aqui pra ver se tá armado. Tá armado? Tô não, chefe. É nada aqui comigo. E você, irmão? Tô limpo. Demorou. Faz o seguinte, então, irmão. Vai os dois dentro do carro lá. Vai os dois dentro do carro, vou levar a moto e vou seguindo vocês. Se for morador, vocês vão ser liberados, tá ligado? Beleza, tranquilo. Esses dois estão parados no início da favela, assim é que eu acho que eu sei que é o que, mano. Pô. Tá suave, tá certo. Vai lá, pode entrar aí. Põe a moto aqui. Ah, tiozão, tem que ser, né, mano? Já fecha os caras. Se o cara mora aqui, a gente libera, tá ligado? Eu não conheço, tá ligado? Vou verificar se já tá vencido ou não. Tô só na traseira dele, vindo pra lá e pra cá, pra ele não meter bala, assim. Tiver bala dentro da arma, tá ligado? Dentro do carro. Essa motinha aqui é boa, hein, mano. Vai ficar aqui, hein. Pode entrar lá? Vai lá. Já tá quitado certinho, irmão? Tá devendo, não? Tudo certinho. Quando foi que você pegou aqui aluguel? Ah, faz um tempo já. Eu fiquei um tempinho fora. Assim. Mas aí você renovou? Renovei. Tudo quando certinho. Foi que você renovou isso aqui? Ontem. Demorou. Pode descer aí, pode ir embora lá. Tá certinho, pode ir. Próxima vez que entrar aí, mano, aí passa devagar. E agora se passar rápido aqui vai tomar uns tirinhos. Beleza. Perdão, chefe. Obrigado, hein? É isso aí, tio. Cara, os caras entram do nada assim, mano. Eu vou saber quem é, tá ligado? Não sou gênio não, tio. Acho que os caras foram procurar o corpo lá do outro, mano. Que tá com os itens, tá ligado? Deixa eles procurar lá, mano. Não faço nem ideia do que eles estavam, onde que eles estavam, tá ligado? Só vou lá, vou me atrapalhar mais ainda. Por enquanto eu fico aqui. Vambora aí. Então bora, a missão é o quê? Pegar americano, se tiver alguém também no meio do caminho, pega, tio. Bora.
Vambora, vambora, guys. Porque tem PF lá. Pegar carro, se você quiser pegar carro, moto, trazer pra cá. Aí depois a gente liga, fala com o cara que devolve se ele pagar uma grana. Também é bom. Vambora, hein, guys. Vamos lá, vamos descer, tio. Essa polícia venosa já era, vai querer parar por causa da máscara, mano. Vocês estão de capacete ou estão de máscara, mano? Eu tô de máscara. Também tô sem capacete, essa polícia veio já era. Mas a gente tá com a moto aqui, guys, que é só entrar aqui pra esses barros aqui, ó. Que já era, tipo, essa hora, moto qualquer aqui. Qualquer moto com dois caras, o cara vai parar. Tô ligado. Estava eu aí dentro há poucos. Por capacete não. Poucas véio. Horas atrás, mano. Tomara que eu não volte aí. Não tô de capacete, não. Vocês querem. Se for capacete ou não, eles vão abordar a gente, dois caras de moto? Eles vão parar. Mas de qualquer minha mente jeito, tá bugando mano. Demais, velho. Ixi, quase vocês batem aí, mano. Rapel, para. Vambora. É aquela picapezinha ali, tio. Vambora. Vai, João, para. Vai, desce do caminhão, vai. É o devido, bora, doidão. Puta que pariu, mano. O cara tá aí. Tá tirando, hein, João. Porra, mano, aqui, ó. Pega isso aqui pra você, ó. Caralho. Porra. O cara tá trampando de fazendeiro, tá tirando, mano. Porra, o cara lá do morro tá fazendo devido, trigo, caralho. Mano. Tá de brincadeira, velho. O que é esse cara? É o dever, caralho, dever. É o dever de casa, porra. Que pariu, cara. Puta merda, tá velho. Tirando, hein, mano. Vocês vão reto aí, vai pra favela dos caras, mano. Vai pra onde? Lá pra cima? É, vamos lá pro Gão, vai que tem gente, velho. Ah, o bagulho de trigo lá, tá ligado? É onde que é? É, vamos lá. Vambora, tio. Caralho, o cara do morro, mano. Quase que já vai embora, velho. À toa. Então só dois PRF tá em ação, é. Se for, tem que aproveitar que eles estão lá no hospital. Melhor ainda, vai embora, senta perto. Que isso aí? A motoca. Ô, oh, delícia. Vai, João, mão pro alto, vai. Vai, tiozão. Vai, mão pro alto, João. Ah, de novo não, puta que pariu. Que é esse coldre? Tá armado? Vai andar? Vai, João, desce. Bora, tchau. Não. Vai logo, irmão, vai. Logo, desce vai, o carupa aí logo, vai, mano. Vai no vai, cara. João, vai. Vamos. Pô, acabei de assaltar ali, mano. Tem um carro ali atrás, e dois carros, mano. Vai logo. Pegou tudo? Pegou? Bora. Peguei. Bora. O cara tava armado. Tomar no cu. Que isso, porra? Para, vai. Vai, para, desce. Cuidado da frente. Vou pegar da frente. Opa. Vai, mão pro alto. Mão pro alto. Vai rápido. Esse cara aqui, correndo. Vai daqui, irmão. Vaza, irmão. Vamos logo. Vai. Vai, mano. Deita aí, João. Vai, tio. Vocês vão demorar? Passa o bagulho, João. Rápido. Vambora. Vai. Já estamos com 9 mil já. Aqui, vocês. 9 mil. 9 mil garantido, vambora. Vai, que bom, porra. Ah, caralho. Que é? O que eles estão fazendo ali, mano? O que eles estão fazendo ali? Estão pegando trigo, sei lá, tio. Olha, acho que ali vende, mano, se eu não me engano, né? Ali vende o trigo. Nossa, então o dinheiro que o cara fez, a gente pegou. Coitado. Nossa, o cara deve estar puto, hein, velho. Nossa, velho. Tem cara que soltou o primeiro de phaser, é o mesmo evento das duas vezes que a gente fez. Ei, tem um machado aqui, pode dispensar, né? Não, eu tô sem, deixa aí que eu quero machado. Eu tô vendo que vai ter gente lá pegando trigo. Você sabe onde é que pega trigo? Aqui na frente. Demorou. Não, mas eu acho que no local pode não, pode? Sim, pode sim, porque não poderia. Eu não sei, eu não vi a regra dessa aí. Já pode subir que é trilha o bagulho. Ah, vai com a moto de trilha, assim. Essa não. Só cuida pra não furar o pneu aqui no trilho. Tá. Moto de trilha tem. Cadê? Tem alguém aí? Ninguém. Aí. Ó o outro. Tá fugindo, não, tio. Que outro tá fugindo lá? Ele compra lá com nós, relaxa. Isso daí é firmeza, ele vai todo. Tá, vez. E o outro aí? Pode ser, mas. Vai. Pega logo, mano. Vambora. Maravilha, valeu. Valeu, tiozão. O que vocês pegaram dele? Não tinha nada, velho. 300 conto eu peguei dele. Vamos pra cá, mano. Continuar reto aqui ou voltar pra favela? Mano, tem a delegacia aí na frente, hein, mano. Ixi, mano, volta, tio. Bora, volta. Mano, eu vou tentar de dinheiro. Shibuya, pode? Às vezes tem gente ali no Shibuya ali, hein. Mas Shibuya lá, vai tentar ir lá? Vamos lá. Sei nem o que é isso, mas vamos lá, tio. Pode já tá fazendo a limpa aqui, mano. Pode, um monte de gente já foi, filho. Pode dentro, mas fora. Pode cuidado que a gente tá deixando um rastro, a gente sabe que a gente tá em linha reta, mano. Se vocês quiserem arriscar e reto aí, vai, mano.
Não, vamos voltar. É difícil ter gente aí na frente agora. Agora volta. Polícia vinha, mano. É um pro lado, outro pro outro, tio. Eu consegui 2 mil só. O cara aqui conseguiu 29, ele falou. 9.200. Eita porra. Não, não é 20 não, cara, é 9.200. Cara, pensei que você falava 29, mano. Caralho, 29 já tá mais. 9 já podia voltar já. Não, mas 9 tem que voltar também. 9 mil é 9 mil, tio. Olha os caras aí. Os caras tão putos, mano. Eles tão voltando pra pegar mais. Nossa, agora. Você é louco, trampo, mó trampo, tio. Caralho, velho. Os caras ali com o trator o tempo todo, você é louco. Os caras devem estar putos, mas querem pegar lá de reto assim, ó. Já era, né? Primeira pessoa, mano. Ó. Primeira pessoa, mano? Eita porra. Primeira pessoa é top, hein, aqui, hein? Vou ficar aqui um pouquinho assim, mano. Um pouquinho primeira pessoa, pá. Primeira pessoa abaixada, agora eu tô agachadinho, mano, ó. Subiu um pouquinho a velocidade, mano. É verdade, ó. 185 é o máximo. Tem duas pessoas. Tem um bagulho de leite ali, mano? Aí eu solto, ó. Bagulho de leite. Vamos lá onde pescador, tá ligado? Marca aí. Só marcar aí, mano. Mas tem que lá, é 9. Ó, tem gente ali do outro lado, será que é os mesmos? É os mesmos, só é os mesmos. Só lamentando que foi roubado. Não é o mesmo não, hein, mano. Eu acho que não é o mesmo não, é? Eu também acho que não, mano. Acho que sim. Nossa, tem muita gente lá. Vamos voltar lá. Os caras só conversando, putz. Depois mano, os caras tão armados, velho. É, John, não vai não. O Pier lá então, rapaziada. Pier. Onde é que vende lá? Eu acho que é que eles estão chamando a polícia, mano. Vambora, mano. Recuperar o prejuízo, velho. Cara, os caras tá sumindo. Calma aí, mano. Ele tá com uma moto aqui que não que fica pra trás. Caralho. Quanto essa moto aí? É, a moto aqui tá rosa. Pega 185, essa porra. E olha que ela é 1.200. Passa direto ou pagar? Direto. Paga. Puta que pariu. Nós é diferente dos caras ali da frente. Demorou, eu paguei, mano. Pode ir pra nós, tem que ser o mesmo. Aqui foi porra nenhuma. Paguei, foi a nada, tio. A moto não é minha. Quero que se dane. Eu quero meu dinheiro de volta. Eu gastei 25 mil pra tirar lá a parada. Pô, aí na frente é a base dos caras, hein, mano. Qualquer coisa vira pra direita aí, tio. Eu tô indo pra direita aqui já. Cuidado que aqui é osso. Aqui sempre passa também. É, aqui é osso mesmo, hein. A PRF tava correndo atrás de um mano aqui quando eu tava indo pro hospital. Porra de after, mano. Vamos roubar esses caras da Benes lá, chegar lá metendo bala pra cima? Vamos. Tá, vamos morrer lá. Pode também. Os caras me. Tá, tem uma boa, tem muita gente lá, hein. Tá doido, tá uma bala lá, filho. Aí, rouba ali. O que? Eu tô bugando. No canto tudo aí, aqui, no canto aí, tio. Vai, rouba. Chega em cima. Ixi. Vocês são bandidinhos de merda, hein, velho. Tá que pariu, velho. Caralho. Vambora. Vocês estão roubando o que sabe aí, vambora, mano. Tomando um cu, tá bugando, mano. Beleza. Você tá teletransportando as mulheres, velho. Puta, o cara quer comprar Mercedes ali, ó, e eu tô vendendo, mano. Caralho, eu pago 10 reais. Quer ir lá no peixe, tentar pela milésima vez, ver se acha uma pessoa? Sim, bora. Lá no pier? Mano, a gente vai pela milésima vez nesse peixe, vamos ver se, agora vai, se vai ter alguém lá, velho. Nunca vi uma alma. Pô, vocês não querem fazer um esquema não? O cara quer comprar minha Mercedes, vocês vão e rende nós dois? Isso é da boa, hein, mano. É, mas então, tem que, ele tem que conversar com o cara pra levar a grana, tá ligado? Sim, só faz com o dinheiro na mão, algo do tipo, mano. Aí seria uma boa, hein, mano. Que aí a gente ia pegar uma grana desgramada, velho. É? Aí você negocia com o cara aí, mano. Pode falar pra ele me chamar no meu número. É, bora explanar seu número à torre da minha. Cara, eu vou assaltar os americanos. Tenta lá. Então, vamos ver se tem alguém aqui, mano. Ninguém, tio, ninguém. Ninguém nessa porra. Mano, nunca mais eu venho pra esse lugar, velho. Americano, dá pra assaltar americano aqui. Cadê o americano? Ah, mano, dá não. Estranho, mano, tinha que dar, tio. Vambora. Acho que não é todos não, mano. Acho que não é todos que dá pra roubar. Boa. Não, velho. Estranho, deveria dar, mano. Os caras falaram que dá. Aí falei pro cara me chamar lá no WhatsApp lá, mano. Mas não mete de cara que só vai com dinheiro não, porque senão... Tenta assaltar um com a moto. Não, tô ligando. Ele falou negociado. Que é? Como assim um cara com a moto? Volta lá. Ué, tem gente lá? O cara falou que tava assaltando um cara com a moto. Ué? Baixa então, lá embaixo. Eu não vi nenhum cara, mano. Aonde, tio? Olha lá. Peguei um rádio e uma roupa aqui também. Pegou de quem isso aí? Nossa, o cara lá atrás. Nossa, nem mas vi, mas é cara mano. Mesmo ou é americano? Cara.
Caralho, nem vi, tio. Nem eu. Vai pela orla, vai pela orla. Tem um carro na frente ali, hein. Vai. Cuidado, o carro tava escuro, hein, mano. Americano, mano. Americano. Isso aqui é a vira direita aí. Tá que pariu. Ali. Aquela ali, vai, ela tá de bolsa. Mano, eu sei que aquele cachorro vai atrás. O cara me chamou no ato aqui, hein, mano. O cachorro vai atrás deles, mano. Eu já vi essa. Vai lá, mano. Essa daí. Vai. Solta ela. Não, pera. Vai. Vai. Isso. Vai, isso. Ah, olha isso. Eu pensei que o cachorro ia correr atrás dele. Não, mano. Dá não, mano. Não dá. Seguiu? Pra roubar, velho. Não, ah, apertei o E. Nossa, mano. Eu conheço essa mulher aí, mano. Quando alguém tenta soltar ela, o cachorro vai atrás. Deu sorte. Tá, guys, vou fazer o seguinte, eu vou dar um cortezinho e se aparecer alguma coisa eu volto, mano. Demorou? Se aparecer alguma coisinha, pá, tô aqui, pá. Se eu não tô aqui, eu não tô lá. Eu tô pá, puta. Ó, o papo aí, irmão. De boa. É, que eu moro aqui. Você mora aí, mano? Você mora aí? Aham, qual casa? Qual casa? Onde? Quem é esse cara aí? Tem documentos, cara aí? Tem, pode ver aí, mano. Eu comprei ela aqui ontem. Comprou quando? Ontem, a casa, mano? Foi com água. Alguma coisa, água. Ah, água, pode água crer. Alguma coisa assim. Era por aí mesmo. Esse carro aí é seu, irmão? É, ele é meu. Pode crer, mas tá ligado que andar com esse carro aqui é meio osso, né, mano? Como assim? Pô, mas seu carro é rebaixadaço, tio. Então, vim devagarzinho. Com areia, aqui, mano. Vim devagarzinho aqui com ele. Caralho. Tá na parte de baixo. Sei não, hein, tio. Alguém já verificou isso? O cara já pagou mesmo? Qual que é o seu nome aí, mano? Tá como Zeca aí. Como, pai? Ah, Zeca Pagodinho, Zeca. Mano. Isso. Acho que eu vi essa parada lá, pode deixar. Acho que os caras já viram lá. Acho que eu vi ontem, porra assim. Pode ir. Vai lá, mano. Leva esse carro aí, mano. Vou vazar agora, meu. Cara do nada, tiozão. Parou aqui. É, guys, só deu aquilo mesmo, mano. Só deu aquilo mesmo. Agora a gente tá aqui na favelinha. Foi ele que passou com tudo lá na estrada lá. Eu nem vi. Ele tá aqui na favelinha agora, então é isso aí. Se é que você gostar, deixa o like, compartilha. Valeu, falou, mano. E olha a empinadinha. E olha a empinadinha. Ixi, o outro aqui tá aqui achando que a gente vai cair. Ixi. Olha só. Ele tá achando que vai cair. Não, vai cair não, mano. Você vai virar aqui ainda. Ó. Eita! Eita, mano, fiz drift ali, vai, era. Fui. Antes de terminar, deixa eu agradecer aqui aos novos membros do canal e os 10 primeiros comentários. Ricardo, Wagner Pereira, Paulo Júnior, Ana Tereza Silva, Rick Samp, eu acho que eu já agradeci esses, hein. Patrick Balone, Vitinho VTN, Gabriel Gomes. Um salve especial, mano, ao Rick Samp, que já tá 4 meses com nós. O Eito. Rap 3 meses, o João Neidair de Oliveira também tem 4 meses já com nós aqui, mano. Aí sim, mano, aí é foda, hein? Agora os 10 primeiros comentários: X Remix FF, Thiago Real 44, Joe BR, Pop MTA, LZzinho, Léo Marchesone, Cê é Louco Cachoeira, X Diogozinho, Pero Vaz de Caminha e Malinowski. Mano, vocês têm uns nick que, meu pai do céu, velho. Nossa senhora, velho. Tá tranquilo. E dá um salve também pra o Arthur, mano. Ele que pegou esses 10 meus comentários que eu tava com problema pra pegar. Então salve o Arthur aí, que era lá da temporada passada, agora virou policial, tá ligado? E ele também tem canal. Só botar Arthur MSEQ. Ou qualquer coisa ele vai comentar aí, o pessoal vai reconhecer e você clica no canal dele, demorou? Então é nóis, valeu, falou.